Seja muito bem-vindo ao seu canal de resumo e resenha do YouTube. Resumix, aqui você encontra os maiores títulos, dos mais vendidos aos mais impactantes para seu desenvolvimento, ideal para quem não tem muito tempo para ler o livro inteiro e para quem está no programa O Pior Ano da Sua Vida do Pablo Marçal. Bons estudos! O resumo de hoje é a continuação do livro A Ciência da Natureza Humana. A influência da empatia e da atitude positiva na vida das pessoas, a importância de lidar com a inveja e a sombra, e a busca por propósito e autenticidade. Também são discutidos casos de líderes políticos e personalidades famosas que enfrentaram desafios e superaram obstáculos em suas vidas. A ascensão de Lyndon B. Johnson no Senado dos Estados Unidos. Lyndon B. Johnson diminui a resistência das pessoas e cria um sentimento de cordialidade mútua. Johnson se mostra polido, respeitoso e interessado em ajudar os outros senadores, conquistando sua confiança. Johnson se destaca ao liderar um subcomitê importante e ganha exposição pública, sendo elogiado pela imprensa. Johnson estabelece uma amizade próxima com o senador Richard Russell, que o apoia e elogia sua capacidade de trabalho. Russell prevê que Johnson poderia se tornar presidente no futuro, surpreendendo a imprensa. Johnson oferece ajuda a um colega senador que enfrenta dificuldades políticas, mostrando sua habilidade em construir alianças. Johnson elogia o colega senador e sugere que façam uma viagem juntos, demonstrando interesse em colaborar. Johnson se destaca como um político carismático e com potencial para se tornar presidente no futuro. A ascensão de Lyndon Johnson no Senado. Robert não faz ideia da experiência maravilhosa que é ir à Câmara do Senado com Johnson. Johnson era articulado, tinha muito conhecimento e se tornou o maior contador de votos na história do Senado. Johnson conseguiu conquistar aliados importantes, como o senador Russell, e tornou-se o mestre do Senado. A importância da validação na influência e no poder. Liderança de Johnson se abriu e ele adquiriu influência e poder no Senado. A validação é essencial para quebrar as defesas das pessoas e direcionar sua atenção para fora. A auto-opinião e a auto-opinião dos outros são fundamentais para influenciar e manipular. Estratégias para se tornar um mestre da persuasão. Sentir empatia e segurança nas pessoas para influenciá-las. Praticar a empatia e compreender a perspectiva dos outros. Criar uma atmosfera de camaradagem e cordialidade mútua. Estratégias de influência e persuasão. A importância de interpretar uma situação e usar a linguagem corporal para influenciar os outros. Descrever uma tarefa como um teste de habilidades ou uma oportunidade rara para atrair a participação de outras pessoas. Oferecer recompensas menores ao invés de presentes grandes para conquistar a lealdade das pessoas. Elogiar as qualidades das pessoas e validar suas opiniões para influenciá-las de forma positiva. Lisonjear estrategicamente, mirando as inseguranças das pessoas, para conquistar sua aprovação. Estratégias para derreter a resistência das pessoas. Ofereça apoio e confirmação da forma mais realista possível. Satisfaça sem fornecer isso aos outros, pareça o mais sincero possível. Utilize a resistência e teimosia dos outros. Use as emoções das pessoas. Utilize a linguagem delas. Faça o uso da rigidez delas. Desenvolva uma mente flexível. Adote o princípio básico da filosofia socrática. Largue o conjunto mais profundo de regras e restrições. Mantenha uma distância irônica de sua própria opinião. A jornada de Anton Chekhov. Superando a infância difícil e buscando a liberdade. Anton Chekhov cresceu em uma família abusiva e opressora, mas buscou independência e preocupação com o bem-estar dos outros. Chekhov encontrou prazer em exercer influência sobre os outros, projetando sua alma e opiniões intelectuais. A mudança de atitude é fundamental para evitar a autossabotagem e atrair oportunidades e pessoas positivas. Chekhov enfrentou a violência e a pobreza, mas encontrou conforto na literatura e na busca pela liberdade. Apesar das dificuldades, Chekhov decidiu cuidar de si mesmo, estudar medicina e compartilhar suas histórias com o mundo. A jornada de superação de Chekhov e a importância da generosidade. Chekhov enfrentou dificuldades financeiras e emocionais, mas se responsabilizou pela família e buscou melhorar a vida de todos. Chekhov decidiu viajar para a ilha de Sakhalina e escrever sobre as condições dos prisioneiros, buscando uma nova perspectiva e se reconectar com a realidade. Chekhov adotou uma atitude generosa em relação aos outros e a si mesmo, o que o libertou de emoções negativas e o levou a viver ao máximo. A importância da atitude na vida. A atitude de uma pessoa pode moldar sua percepção da realidade e influenciar sua vida. Cada indivíduo vê o mundo de maneira única, de acordo com sua atitude e experiências pessoais.
A atitude negativa limita as experiências e o sucesso, enquanto a atitude positiva abre portas e promove o crescimento. Atitudes construtivas e tóxicas, como reconhecê-las e lidar com elas. Algumas crianças desenvolvem estratégias psicológicas para restringir o que veem e vivenciam, dificultando o crescimento psicológico. Atitudes construtivas têm uma dinâmica de autossabotagem, onde os indivíduos projetam suas emoções negativas nos outros. Pessoas com atitude evitativa têm medo de responsabilidades e desafios que possam colocar sua autoestima em risco. Indivíduos com atitude depressiva internalizam o julgamento negativo dos pais, sentindo-se sem valor e atraídos pelo lado sombrio da vida. Tá gostando do resumo? Manda o like e compartilha com os amigos. Como lidar com a depressão e adversidades na vida? A esposa do compositor sentiu-se atraída pela tristeza de João Bobo e se casaram. O marido se sentia inferior em relação à inteligência e vontade da esposa, levando a questionamentos sobre seu amor. Pessoas depressivas muitas vezes atraem outras para ajudá-las, mas acabam criticando e magoando aqueles que as amam. Indivíduos ressentidos têm uma necessidade secreta de ferir os outros e podem ser cruéis e vingativos. A atitude construtiva diante das adversidades é encará-las como oportunidades de aprendizado e crescimento. A importância da atitude e do autoconhecimento. A prisão teve o efeito de endurecer o criminoso, mas também o levou a reavaliar sua vida e se apaixonar pelos livros e pelo aprendizado. É importante reconhecer que somos capazes de muito mais do que imaginamos e que devemos buscar constantemente novas atividades e desafios. Devemos confrontar nosso lado sombrio e integrá-lo à nossa personalidade para nos tornarmos seres humanos mais completos e autênticos. A ascensão e os desafios de Richard Nixon. Nixon enfrentou acusações de uso indevido de fundos do Partido Republicano. Nixon defendeu-se em um discurso televisivo ao vivo e manteve sua carreira política. Nixon realizou uma campanha elegante e inteligente na eleição de 1968. A queda de Richard Nixon. A reputação de Nixon sofreu danos e ele foi forçado a demitir membros de sua equipe. Nixon se recusou a destruir as fitas de gravação, o que levou à sua renúncia. A personalidade dividida de Nixon, com um lado sombrio e manipulador, foi revelada nas gravações. Sinais da sombra e como interpretá-los. A sombra é criada na infância e resulta dos conflitos internos que sentimos. A sombra se revela através de comportamentos contraditórios e explosões emocionais. A projeção é uma forma comum de lidar com a sombra, projetando nossos desejos reprimidos nos outros. A superidealização de uma causa ou pessoa pode acobertar a expressão da sombra. A negação é uma forma de negar ativamente algo desagradável ou desconfortável em nosso inconsciente. A sombra e os diferentes tipos de personalidade. Somos menos reprimidos do que nossos ancestrais, mas estamos mais divididos do que nunca. A cultura nos alimenta constantemente com figuras sombrias, pois estamos famintos por expressões do lado sombrio. Existem diferentes tipos de personalidade que projetam suas sombras de maneiras específicas, como o valentão, o santo, o fanático e o encantador passivo-agressivo. A importância de reconhecer e integrar a sombra. Reconhecer a influência da sombra e evitar culpar os outros. Aceitar a existência de tendências irracionais e superstições. Apreciar a autenticidade e a espontaneidade, integrando a criança interior. Explorar os sinais indiretos da sombra, como explosões emocionais e projeções. Analisar traços reprimidos da infância e redescobrir facetas autênticas perdidas. Explorar os sonhos como uma visão direta da sombra e enfrentar comportamentos evitados. Explorando a sombra e lidando com a inveja. A ansiedade intensa despertada por certas situações pode estar relacionada a inseguranças não enfrentadas. Adotar o hábito de anotar os sonhos e prestar atenção aos sentimentos que inspiram pode ajudar a enxergar os contornos da sombra. É importante explorar as profundezas da mente e acessar o inconsciente para liberar a criatividade e os impulsos sombrios. Desenvolver o amor próprio e evitar comparações incessantes são formas de lidar com a inveja. A vida de Mary Shelley e sua amizade com Jane Williams. Mary Shelley era filha de dois intelectuais famosos e se tornou uma escritora feminista renomada. Mary Shelley e Jane Williams se tornaram amigas íntimas após a morte de seus maridos. Mary Shelley retornou a Londres e se tornou uma celebridade devido ao sucesso de seu livro Frankenstein. A inveja entre amigos e suas consequências devastadoras. Jane sente inveja de Mary e começa a espalhar histórias maliciosas sobre ela. A inveja leva Jane a se afastar de Mary e a sabotar seu relacionamento conjugal. A narrativa construída por Jane revela sua inveja e hostilidade em relação a Mary. A inveja entre amigos é comum e pode levar à traição e ao afastamento.
Identificando e lidando com a inveja. A inveja é uma emoção traiçoeira e evasiva que pode levar as pessoas a agir contra nossos interesses. É importante aprender a identificar os sinais de inveja e os tipos de pessoas propensas a senti-la. A inveja passiva pode se tornar ativa e levar a ações prejudiciais, por isso é essencial estar alerta. Os diferentes tipos de invejosos e suas estratégias de ataque. Os invejosos criticam de maneira contundente e confusa, buscando fazer você se sentir culpado. As críticas a seu respeito que não têm relação direta com suas ações são um sinal forte de inveja. Certas pessoas têm uma propensão a sentir inveja durante a vida toda, começando na infância. Algumas crianças sentem maior hostilidade e ressentimento em relação aos irmãos e aos pais. Os invejosos têm dificuldade em sentir gratidão e sempre acreditam que os outros têm mais. Existem diferentes tipos de invejosos, como o nivelador, o viciado em status e o vinculador. O nivelador busca rebaixar todos ao mesmo nível de mediocridade. O viciado em status está sempre comparando-se aos outros e buscando privilégios. O vinculador sente inveja daqueles que são bem-sucedidos e busca prejudicá-los. Como lidar com a inveja e a hostilidade? A inveja pode levar as pessoas a se vincularem a indivíduos bem-sucedidos para tentar obter algo que desejam e ferir a outra pessoa. Aqueles que são mais ansiosos para manter uma posição elevada podem aumentar suas inseguranças e acabar agindo de forma hostil. A mudança repentina no status de alguém pode desencadear inveja e alterar os relacionamentos com amigos e colegas. A influência das redes sociais na prevalência da inveja. A inveja é mais prevalente agora do que nunca, principalmente devido às redes sociais. A imagem idealizada que vemos nas redes sociais pode intensificar nossas inseguranças e desencadear a inveja. A inveja difusa entre grandes grupos de pessoas pode se tornar uma força política. É importante reconhecer os sinais e identificar os tipos de invejosos. É possível transformar a inveja em algo positivo e produtivo, como a emulação. A admiração é o oposto da inveja, reconhecendo as realizações das pessoas e celebrando-as. Devemos ter uma avaliação realista de nós mesmos e das nossas limitações para evitar a grandiosidade excessiva. A ascensão de Eisner na Disney e a expansão do império de entretenimento. Eisner se tornou diretor de programação do horário nobre e sentiu a necessidade de uma plataforma maior. Eisner aceitou a oportunidade de dirigir o estúdio cinematográfico da Paramount Pictures e transformou-o em um estúdio de sucesso. Eisner assumiu a presidência da Walt Disney Company e iniciou uma série de sucessos, incluindo a criação da Euro Disney. Eisner enfrentou problemas com a Euro Disney, mas continuou a expandir o império da Disney com a aquisição da ABC. O delírio de Michael Eisner e a queda da Disney. Michael Eisner, um dos fundadores da agência de publicidade, se tornou o diretor mais poderoso da cidade. Eisner ignorou os conselhos e contratou Michael Vitz, cometendo o maior erro de sua vida. Eisner foi demitido da Disney após uma série de desastres e processos judiciais. A grandiosidade e a tendência humana de se sentir superior à televisão era um modelo de negócios moribundo na era das novas mídias. A grandiosidade é uma doença psicológica que afeta a percepção de dimensão e proporção. A grandiosidade tem raízes no início da vida, quando as crianças buscam afirmar sua importância e poder. A grandiosidade e suas manifestações na sociedade atual. As pessoas buscam ser adoradas e manipulam os outros para receber atenção e se sentirem superiores. A grandiosidade é alimentada pela necessidade de se sentir importante e significativo, especialmente na ausência de religiões e grandes causas unificadoras. A tecnologia e as redes sociais contribuem para a disseminação da grandiosidade, permitindo que as pessoas criem uma ilusão de fama e poder. Indivíduos grandiosos tendem a exibir comportamentos exagerados, ter baixa empatia e buscar constantemente a validação e a adoração dos outros. É importante manter uma atitude realista, reconhecendo as próprias limitações e trabalhando com o que se tem, em vez de fantasiar sobre poderes divinos. Os princípios da grandiosidade pragmática. Aceite as suas necessidades grandiosas, concentre a energia e faça o oposto da grandiosidade fantástica. Mantenha um diálogo com a realidade e aprenda com os erros. Libere a sua energia grandiosa e busque desafios calibrados. Reconecte-se com o masculino ou feminino dentro de você. A corajosa Catarina e sua luta pelo poder. Em Roma, Catarina se identificava com o pai e passou por um treinamento físico rigoroso. Catarina assumiu o controle do castelo de Santo Ângelo e impediu a eleição de um novo papa. Catarina enfrentou a ameaça de invasão e se recusou a render a fortaleza, demonstrando coragem e determinação. A incrível história de Catarina Sforza. A condessa guerreira Catarina Sforza se recusa a se render e ordena que os canhões do castelo atirem contra o palácio de Orsi. Catarina luta bravamente contra os invasores franceses, mas é traída por um de seus próprios soldados. Catarina é aprisionada,
torturada e estuprada pelo Papa Alexandre VI, mas é libertada pelo capitão francês Vives. A influência de Catarina, a esposa, nos homens e mulheres da época. Catarina tinha a habilidade de interpretar muitos papéis diferentes e mesclar o masculino com o feminino. Catarina abdicou de sua habilidade durante o casamento com Jacomoveu, o que a deixou vulnerável. Catarina era admirada tanto por homens quanto por mulheres da época, que a viam como uma inspiração. Projeção de gênero e a influência dos padrões masculinos e femininos. A feminilidade intensifica na cidade, enfatizando a separação em relação à mãe e absorvendo características do pai. As expectativas culturais sobre as meninas as pressionam a se conformar a normas femininas, reprimindo traços curiosos e agressivos. A projeção de gênero ocorre quando projetamos qualidades desejáveis ou indesejáveis em outras pessoas, baseadas em nossas experiências com nossos pais. A polarização entre os gêneros reflete um conflito interno não resolvido, que pode levar à hostilidade e distância entre homens e mulheres. Projeção de fantasias e relacionamentos. A projeção de fantasias é comum em mulheres que tiveram relacionamentos intensos com o pai. Mulheres que tiveram figuras paternas ausentes tendem a buscar atenção e validação em relacionamentos românticos. Homens que praticam projeção de fantasias buscam uma mulher idealizada que preencha suas necessidades emocionais. Mulheres que se envolvem com homens que projetam fantasias muitas vezes se tornam peões e acabam desapontadas. Homens que projetam fantasias precisam desenvolver aspectos menos convencionais de si mesmos e buscar novas experiências. O homem superior, apesar de não ser fisicamente atraente, atrai mulheres pela sua autoconfiança e poder. A projeção do homem em geral resulta de um tipo específico de relacionamento com a mãe. Shetton está cortejando Dorothea. Acredita que ele está acima das outras pessoas para se preocupar com a etiqueta. A mulher precisa compreender que a fonte da sua insegurança são as opiniões críticas dos outros. A importância do equilíbrio entre os estilos masculino e feminino na liderança e tomada de decisões. A maioria dos empresários ignora a importância de estudar a empresa tanto do lado de fora como de dentro. É necessário criar um equilíbrio ao se inclinar mais na direção oposta do estilo predominante. Os estilos masculino e feminino de agir têm suas vantagens e é importante reconhecer e utilizar ambos. Ao se concentrar em problemas específicos e aprofundar-se neles, é possível obter um pensamento mais estruturado e ordenado. É importante considerar os relacionamentos interdependentes e como cada grupo ou indivíduo será afetado por suas ações. Homens tendem a culpar fatores externos por seus erros, enquanto mulheres tendem a se culpar. É importante aprender com os erros e atribuir o sucesso a fatores externos. Os estilos masculino e feminino de liderança têm diferenças, mas é importante incorporar elementos de ambos para obter resultados superiores. Desenvolver um senso de propósito é essencial para evitar a deriva e tomar decisões mais conscientes. A jornada de Martin Luther King Jr. para se tornar um líder do movimento pelos direitos civis. Martin Jr. cresceu em uma vida doméstica estável e confortável, mas enfrentou o racismo fora de sua vizinhança. Martin Jr. sentia o peso das expectativas de seu pai e lutava para encontrar seu próprio caminho. Martin Jr. se tornou um líder do movimento pelos direitos civis, defendendo a resistência não violenta e a integração completa. A jornada de Martin Luther King Jr. na luta pelos direitos civis. Martin Luther King Jr. ouviu uma voz que o encorajou a defender a retidão, a justiça e a verdade. King enfrentou desafios, ameaças de morte e conflitos internos, mas continuou a lutar pelo fim da segregação racial. Após a campanha em Birmingham, King obteve um grande triunfo ao conquistar o fim da segregação nas lojas do centro da cidade. A complexidade de Martin Luther King Jr. e a busca por um propósito na vida. Martin Luther King Jr. enfrentou críticas e resistência por sua posição sobre a Guerra do Vietnã e os direitos civis. King sentia-se espiritualmente perdido, mas encontrou propósito ao apoiar a greve dos lixeiros negros em Memphis. King enfrentou conflitos internos e dúvidas sobre seu papel, mas ouviu uma voz interior que o guiou em sua missão. A busca por um propósito na vida é uma luta comum a todos. Luther King Jr. enfrentou críticas e resistência por sua posição sobre a Guerra do Vietnã e os direitos civis. King sentia-se espiritualmente perdido, mas encontrou propósito ao apoiar a greve dos lixeiros negros em Memphis. King enfrentou conflitos internos e dúvidas sobre seu papel, mas ouviu uma voz interior que o guiou em sua missão. A busca por um propósito na vida é uma luta comum a todos, e encontrar esse propósito traz clareza e direcionamento. Encontrando propósito e direcionamento na vida, alguns enfrentam as mudanças com entusiasmo e diversidade de oportunidades, enquanto outros optam por uma carreira prática e estável. Ambos os caminhos podem causar problemas futuros, como falta de habilidades sólidas ou sensação de monotonia profissional.
Cada indivíduo possui uma singularidade e descobrir e cultivar essa singularidade é essencial para encontrar propósito e direcionamento na vida. Ao conectar-se com nossa singularidade, podemos neutralizar emoções negativas, desenvolver habilidades específicas e ter uma sensação de progresso e realização. Aprender a lidar com a ansiedade e incerteza é fundamental para alcançar objetivos e manter o foco no caminho escolhido. Desenvolvendo um alto senso de propósito, desenvolver uma tolerância alta para a atenção é importante na vida. A mente humana próspera quando estamos ativos mental e fisicamente. Ter um senso de propósito nos torna menos propensos à depressão e nos enobrece. Estratégias para manter um senso de propósito: aceite as experiências negativas e o sofrimento como meios de elevar suas habilidades e propósito. Mantenha níveis toleráveis de dor e desconforto nos exercícios para obter resistência e sensações positivas. Estabeleça prazos razoáveis e intensifique seu senso de propósito. A importância de ter um propósito na vida: diversões sempre novas podem se transformar em vícios e levar à deterioração da saúde e capacidades mentais. Para obter níveis mais profundos de prazer, é necessário aprender a se limitar e buscar experiências mais profundas em vez de estimulação excessiva. A busca por dinheiro e sucesso pode levar à falta de propósito e à alienação de si mesmo. A atenção e a fama nas redes sociais podem levar a uma busca constante por mais atenção, levando à alienação e perda de identidade. O cinismo e a falta de propósito podem ser uma forma de se proteger do medo de tentar e fracassar. É importante buscar o sublime e encontrar propósito e sentido na vida, sem cair na atitude cínica e preguiçosa. A influência da empatia e da atitude positiva na vida das pessoas, a importância de lidar com a inveja e a sombra, e a busca por propósito e autenticidade. Também são discutidos casos de líderes políticos e personalidades famosas que enfrentaram desafios e superaram obstáculos em suas vidas. A ascensão de Lyndon B. Johnson no Senado dos Estados Unidos. Lyndon B. Johnson diminui a resistência das pessoas e cria um sentimento de cordialidade mútua. Johnson se mostra polido, respeitoso e interessado em ajudar os outros senadores, conquistando sua confiança. Johnson se destaca ao liderar um subcomitê importante e ganha exposição pública, sendo elogiado pela imprensa. Johnson estabelece uma amizade próxima com o senador Richard Russell, que o apoia e elogia sua capacidade de trabalho. Russell prevê que Johnson poderia se tornar presidente no futuro, surpreendendo a imprensa. Johnson oferece ajuda a um colega senador que enfrenta dificuldades políticas, mostrando sua habilidade em construir alianças. Johnson elogia o colega senador e sugere que façam uma viagem juntos, demonstrando interesse em colaborar. Johnson se destaca como um político carismático e com potencial para se tornar presidente no futuro. A ascensão de Lyndon Johnson no Senado. Robert não faz ideia da experiência maravilhosa que é ir à Câmara do Senado com Johnson. Johnson era articulado, tinha muito conhecimento e se tornou o maior contador de votos na história do Senado. Johnson conseguiu conquistar aliados importantes, como o senador Russell, e tornou-se o mestre do Senado. A importância da validação na influência e no poder. Liderança de Johnson se abriu e ele adquiriu influência e poder no Senado. A validação é essencial para quebrar as defesas das pessoas e direcionar sua atenção para fora. A auto-opinião e a auto-opinião dos outros são fundamentais para influenciar e manipular. Estratégias para se tornar um mestre da persuasão: sentir empatia e segurança nas pessoas para influenciá-las, praticar a empatia e compreender a perspectiva dos outros, criar uma atmosfera de camaradagem e cordialidade mútua. Estratégias de influência e persuasão: a importância de interpretar uma situação e usar a linguagem corporal para influenciar os outros. Descrever uma tarefa como um teste de habilidades ou uma oportunidade rara para atrair a participação de outras pessoas. Oferecer recompensas menores ao invés de presentes grandes para conquistar a lealdade das pessoas. Elogiar as qualidades das pessoas. E ver e validar suas opiniões para influenciá-las de forma positiva. Lisonjear estrategicamente, mirando as inseguranças das pessoas, para conquistar sua aprovação. Estratégias para derreter a resistência das pessoas: ofereça apoio e confirmação da forma mais realista possível. Satisfaça sem fornecer isso aos outros, pareça o mais sincero possível. Utilize a resistência e teimosia dos outros. Use as emoções das pessoas. Utilize a linguagem delas. Faça o uso da rigidez delas. Desenvolva uma mente flexível. Adote o princípio básico da filosofia socrática. Largue o conjunto mais profundo de regras e restrições. Mantenha uma distância irônica de sua própria opinião.
A jornada de Anton Chekhov, superando a infância difícil e buscando a liberdade. Anton Chekhov cresceu em uma família abusiva e opressora, mas buscou independência e preocupação com o bem-estar dos outros. Chekhov encontrou prazer em exercer influência sobre os outros, projetando sua alma e opiniões intelectuais. A mudança de atitude é fundamental para evitar a autossabotagem e atrair oportunidades e pessoas positivas. Chekhov enfrentou a violência e a pobreza, mas encontrou conforto na literatura e na busca pela liberdade. Apesar das dificuldades, Chekhov decidiu cuidar de si mesmo, estudar medicina e compartilhar suas histórias com o mundo. A jornada de superação de Chekhov e a importância da generosidade. Chekhov enfrentou dificuldades financeiras e emocionais, mas se responsabilizou pela família e buscou melhorar a vida de todos. Chekhov decidiu viajar para a ilha de Sakhalina e escrever sobre as condições dos prisioneiros, buscando uma nova perspectiva e se reconectar com a realidade. Chekhov adotou uma atitude generosa em relação aos outros e a si mesmo, o que o libertou de emoções negativas e o levou a viver ao máximo. A importância da atitude na vida. A atitude de uma pessoa pode moldar sua percepção da realidade e influenciar sua vida. Cada indivíduo vê o mundo de maneira única, de acordo com sua atitude e experiências pessoais. A atitude negativa limita as experiências e o sucesso, enquanto a atitude positiva abre portas e promove o crescimento. Atitudes construtivas e tóxicas, como reconhecê-las e lidar com elas. Algumas crianças desenvolvem estratégias psicológicas para restringir o que veem e vivenciam, dificultando o crescimento psicológico. Atitudes construtivas têm uma dinâmica de autossabotagem, onde os indivíduos projetam suas emoções negativas nos outros. Pessoas com atitude evitativa têm medo de responsabilidades e desafios que possam colocar sua autoestima em risco. Indivíduos com atitude depressiva internalizam o julgamento negativo dos pais, sentindo-se sem valor e atraídos pelo lado sombrio da vida. Como lidar com a depressão e adversidades na vida? A esposa do compositor sentiu-se atraída pela tristeza de João Bobo e se casaram. O marido se sentia inferior em relação à inteligência e vontade da esposa, levando a questionamentos sobre seu amor. Pessoas depressivas muitas vezes atraem outras para ajudá-las, mas acabam criticando e magoando aqueles que as amam. Indivíduos ressentidos têm uma necessidade secreta de ferir os outros e podem ser cruéis e vingativos. A atitude construtiva diante das adversidades é encará-las como oportunidades de aprendizado e crescimento. A importância da atitude do autoconhecimento. A prisão teve o efeito de endurecer o criminoso, mas também o levou a reavaliar sua vida e se apaixonar pelos livros e pelo aprendizado. É importante reconhecer que somos capazes de muito mais do que imaginamos e que devemos buscar constantemente novas atividades e desafios. Devemos confrontar nosso lado sombrio e integrá-lo à nossa personalidade para nos tornarmos seres humanos mais completos e autênticos. A ascensão e os desafios de Richard Nixon. Nixon enfrentou acusações de uso indevido de fundos do Partido Republicano. Nixon defendeu-se em um discurso televisivo ao vivo e manteve sua carreira política. Nixon realizou uma campanha elegante e inteligente na eleição de 1968. A queda de Richard Nixon. A reputação de Nixon sofreu danos e ele foi forçado a demitir membros de sua equipe. Nixon se recusou a destruir as fitas de gravação, o que levou à sua renúncia. A personalidade dividida de Nixon, com um lado sombrio e manipulador, foi revelada nas gravações. Sinais da sombra e como interpretá-los. A sombra é criada na infância e resulta dos conflitos internos que sentimos. A sombra se revela através de comportamentos contraditórios e explosões emocionais. A projeção é uma forma comum de lidar com a sombra, projetando nossos desejos reprimidos nos outros. A superidealização de uma causa ou pessoa pode acobertar a expressão da sombra. A negação é uma forma de negar ativamente algo desagradável ou desconfortável em nosso inconsciente. A sombra e os diferentes tipos de personalidade. Somos menos reprimidos do que nossos ancestrais, mas estamos mais divididos do que nunca. A cultura nos alimenta constantemente com figuras sombrias, pois estamos famintos por expressões do lado sombrio. Existem diferentes tipos de personalidade que projetam suas sombras de maneiras específicas, como o valentão, o santo, o fanático e o encantador passivo-agressivo. A importância de reconhecer e integrar a sombra. Reconhecer a influência da sombra e evitar culpar os outros. Aceitar a existência de tendências irracionais e superstições. Apreciar a autenticidade e a espontaneidade, integrando a criança interior. Explorar os sinais indiretos da sombra, como explosões emocionais e projeções. Analisar traços reprimidos da infância e redescobrir facetas autênticas perdidas. Explorar os sonhos como uma visão direta da sombra e enfrentar comportamentos evitados.
Explorando a sombra e lidando com a inveja, a ansiedade intensa despertada por certas situações pode estar relacionada a inseguranças não enfrentadas. Adotar o hábito de anotar os sonhos e prestar atenção aos sentimentos que inspiram pode ajudar a enxergar os contornos da sombra. É importante explorar as profundezas da mente e acessar o inconsciente para liberar a criatividade e os impulsos sombrios. Desenvolver o amor próprio e evitar comparações incessantes são formas de lidar com a inveja. A vida de Mary Shelley e sua amizade com Jane Williams. Mary Shelley era filha de dois intelectuais famosos e se tornou uma escritora feminista renomada. Mary Shelley e Jane Williams se tornaram amigas íntimas após a morte de seus maridos. Mary Shelley retornou a Londres e se tornou uma celebridade devido ao sucesso de seu livro Frankenstein. A inveja entre amigos e suas consequências devastadoras. Jane sente inveja de Mary e começa a espalhar histórias maliciosas sobre ela. A inveja leva Jane a se afastar de Mary e a sabotar seu relacionamento conjugal. A narrativa construída por Jane revela sua inveja e hostilidade em relação a Mary. A inveja entre amigos é comum e pode levar à traição e ao afastamento. Identificando e lidando com a inveja. A inveja é uma emoção traiçoeira e evasiva que pode levar as pessoas a agir contra nossos interesses. É importante aprender a identificar os sinais de inveja e os tipos de pessoas propensas a senti-la. A inveja passiva pode se tornar ativa e levar a ações prejudiciais, por isso é essencial estar alerta. Os diferentes tipos de invejosos e suas estratégias de ataque. Os invejosos criticam de maneira contundente e confusa, buscando fazer você se sentir culpado. As críticas a seu respeito que não têm relação direta com suas ações são um sinal forte de inveja. Certas pessoas têm uma propensão a sentir inveja durante a vida toda, começando na infância. Algumas crianças sentem maior hostilidade e ressentimento em relação aos irmãos e aos pais. Os invejosos têm dificuldade em sentir gratidão e sempre acreditam que os outros têm mais. Existem diferentes tipos de invejosos, como o nivelador, o viciado em status e o vinculador. O nivelador busca rebaixar todos ao mesmo nível de mediocridade. O viciado em status está sempre comparando-se aos outros e buscando privilégios. O vinculador sente inveja daqueles que são bem-sucedidos e busca prejudicá-los. Como lidar com a inveja e a hostilidade? A inveja pode levar as pessoas a se vincularem a indivíduos bem-sucedidos para tentar obter algo que desejam e ferir a outra pessoa. Aqueles que são mais ansiosos para manter uma posição elevada podem aumentar suas inseguranças e acabar agindo de forma hostil. A mudança repentina no status de alguém pode desencadear inveja e alterar os relacionamentos com amigos e colegas. A influência das redes sociais na prevalência da inveja. A inveja é mais prevalente agora do que nunca, principalmente devido às redes sociais. A imagem idealizada que vemos nas redes sociais pode intensificar nossas inseguranças e desencadear a inveja. A inveja difusa entre grandes grupos de pessoas pode se tornar uma força política. É importante reconhecer os sinais e identificar os tipos de invejosos. É possível transformar a inveja em algo positivo e produtivo, como a emulação. A admiração é o oposto da inveja, reconhecendo as realizações das pessoas e celebrando-as. Devemos ter uma avaliação realista de nós mesmos e das nossas limitações para evitar a grandiosidade excessiva. A ascensão de Eisner na Disney e a expansão do império de entretenimento. Eisner se tornou diretor de programação do horário nobre e sentiu a necessidade de uma plataforma maior. Eisner aceitou a oportunidade de dirigir o estúdio cinematográfico da Paramount Pictures e transformou-o em um estúdio de sucesso. Eisner assumiu a presidência da Walt Disney Company e iniciou uma série de sucessos, incluindo a criação da Euro Disney. Eisner enfrentou problemas com a Euro Disney, mas continuou a expandir o império da Disney com a aquisição da ABC. O delírio de Michael Eisner e a queda da Disney. Michael Eisner, um dos fundadores da agência de publicidade, se tornou o diretor mais poderoso da cidade. Eisner ignorou os conselhos e contratou Michael Vitz, cometendo o maior erro de sua vida. Eisner foi demitido da Disney após uma série de desastres e processos judiciais. A grandiosidade e a tendência humana de se sentir superior à televisão era um modelo de negócios moribundo na era das novas mídias. A grandiosidade é uma doença psicológica que afeta a percepção de dimensão e proporção. A grandiosidade tem raízes no início da vida, quando as crianças buscam afirmar sua importância e poder. A grandiosidade e suas manifestações na sociedade atual. As pessoas buscam ser adoradas e manipulam os outros para receber atenção e se sentirem superiores. A grandiosidade é alimentada pela necessidade de se sentir importante e significativo, especialmente na ausência de religiões e grandes causas unificadoras. A tecnologia e as redes sociais contribuem para a disseminação da grandiosidade, permitindo que as pessoas criem uma ilusão de fama e poder.
Indivíduos grandiosos tendem a exibir comportamentos exagerados, ter baixa empatia e buscar constantemente a validação e a adoração dos outros. É importante manter uma atitude realista, reconhecendo as próprias limitações e trabalhando com o que se tem, em vez de fantasiar sobre poderes divinos. Os princípios da grandiosidade pragmática: aceite as suas necessidades grandiosas, concentre a energia e faça o oposto da grandiosidade fantástica, mantenha um diálogo com a realidade e aprenda com os erros, libere a sua energia grandiosa e busque desafios calibrados, reconecte-se com o masculino ou feminino dentro de você. A corajosa Catarina e sua luta pelo poder em Roma. Catarina se identificava com o pai e passou por um treinamento físico rigoroso. Catarina assumiu o controle do castelo de Santo Ângelo e impediu a eleição de um novo papa. Catarina enfrentou a ameaça de invasão e se recusou a render a fortaleza, demonstrando coragem e determinação. A incrível história de Catarina Sforza. A condessa guerreira Catarina Sforza se recusa a se render e ordena que os canhões do castelo atirem contra o palácio de Orsi. Catarina luta bravamente contra os invasores franceses, mas é traída por um de seus próprios soldados. Catarina é aprisionada, torturada e estuprada pelo Papa Alexandre VI, mas é libertada pelo capitão francês Vives. A influência de Catarina, a esposa, nos homens e mulheres da época. Catarina tinha a habilidade de interpretar muitos papéis diferentes e mesclar o masculino com o feminino. Catarina abdicou de sua habilidade durante o casamento com Jacomoveu, o que a deixou vulnerável. Catarina era admirada tanto por homens quanto por mulheres da época, que a viam como uma inspiração. Projeção de gênero e a influência dos padrões masculinos e femininos. A feminilidade intensifica na cidade, enfatizando a separação em relação à mãe e absorvendo características do pai. As expectativas culturais sobre as meninas as pressionam a se conformar a normas femininas, reprimindo traços curiosos e agressivos. A projeção de gênero ocorre quando projetamos qualidades desejáveis ou indesejáveis em outras pessoas, baseadas em nossas experiências com nossos pais. A polarização entre os gêneros reflete um conflito interno não resolvido, que pode levar à hostilidade e distância entre homens e mulheres. Projeção de fantasias e relacionamentos. A projeção de fantasias é comum em mulheres que tiveram relacionamentos intensos com o pai. Mulheres que tiveram figuras paternas ausentes tendem a buscar atenção e validação em relacionamentos românticos. Homens que praticam projeção de fantasias buscam uma mulher idealizada que preencha suas necessidades emocionais. Mulheres que se envolvem com homens que projetam fantasias muitas vezes se tornam peões e acabam desapontadas. Homens que projetam fantasias precisam desenvolver aspectos menos convencionais de si mesmos e buscar novas experiências. O homem superior, apesar de não ser fisicamente atraente, atrai mulheres pela sua autoconfiança e poder. A projeção do homem em geral resulta de um tipo específico de relacionamento com a mãe Shetton está cortejando. Doroteia acredita que ele está acima das outras pessoas para se preocupar com a etiqueta. A mulher precisa compreender que a fonte da sua insegurança são as opiniões críticas dos outros. A importância do equilíbrio entre os estilos masculino e feminino na liderança e tomada de decisões. A maioria dos empresários ignora a importância de estudar a empresa tanto do lado de fora como de dentro. É necessário criar um equilíbrio ao se inclinar mais na direção oposta do estilo predominante. Os estilos masculino e feminino de agir têm suas vantagens e é importante reconhecer e utilizar ambos. Ao se concentrar em problemas específicos e aprofundar-se neles, é possível obter um pensamento mais estruturado e ordenado. É importante considerar os relacionamentos interdependentes e como cada grupo ou indivíduo será afetado por suas ações. Homens tendem a culpar fatores externos por seus erros, enquanto mulheres tendem a se culpar. É importante aprender com os erros e atribuir o sucesso a fatores externos. Os estilos masculino e feminino de liderança têm diferenças, mas é importante incorporar elementos de ambos para obter resultados superiores. Desenvolver um senso de propósito é essencial para evitar a deriva. Os estilos masculino e feminino de liderança têm diferenças, mas é importante incorporar elementos de ambos para obter resultados superiores. Desenvolver um senso de propósito é essencial para evitar a deriva e tomar decisões mais conscientes. A jornada de Martin Luther King Jr. para se tornar um líder do movimento pelos direitos civis. Martin Jr. cresceu em uma vida doméstica estável e confortável, mas enfrentou o racismo fora de sua vizinhança. Martin Jr. sentia o peso das expectativas de seu pai e lutava para encontrar seu próprio caminho. Martin Jr. se tornou um líder do movimento pelos direitos civis, defendendo a resistência não violenta e a integração completa. A jornada de Martin Luther King Jr. na luta pelos direitos civis. Martin Luther King Jr. ouviu uma voz que o encorajou a defender a retidão, a justiça e a verdade. King enfrentou desafios,
ameaças de morte e conflitos internos, mas continuou a lutar pelo fim da segregação racial. Após a campanha em Birmingham, King obteve um grande triunfo ao conquistar o fim da segregação nas lojas do centro da cidade. A complexidade de Martin Luther King Jr. e a busca por um propósito na vida. Martin Luther King Jr. enfrentou críticas e resistência por sua posição sobre a Guerra do Vietnã e os direitos civis. King sentia-se espiritualmente perdido, mas encontrou propósito ao apoiar a greve dos lixeiros negros em Memphis. King enfrentou conflitos internos e dúvidas sobre seu papel, mas ouviu uma voz interior que o guiou em sua missão. A busca por um propósito na vida é uma luta comum a todos, e encontrar esse propósito traz clareza e direcionamento. Encontrando propósito e direcionamento na vida, alguns enfrentam as mudanças com entusiasmo e diversidade de oportunidades, enquanto outros optam por uma carreira prática e estável. Ambos os caminhos podem causar problemas futuros, como falta de habilidades sólidas ou sensação de monotonia profissional. Cada indivíduo possui uma singularidade e descobrir e cultivar essa singularidade é essencial para encontrar propósito e direcionamento na vida. Ao conectar-se com nossa singularidade, podemos neutralizar emoções negativas, desenvolver habilidades específicas e ter uma sensação de progresso e realização. Aprender a lidar com a ansiedade e incerteza é fundamental para alcançar objetivos e manter o foco no caminho escolhido. Desenvolvendo um alto senso de propósito, desenvolver uma tolerância alta para a atenção é importante na vida. A mente humana próspera quando estamos ativos mental e fisicamente. Ter um senso de propósito nos torna menos propensos à depressão e nos enobrece. Estratégias para manter um senso de propósito. Aceite as experiências negativas e o sofrimento como meios de elevar suas habilidades e propósito. Mantenha níveis toleráveis de dor e desconforto nos exercícios para obter resistência e sensações positivas. Estabeleça prazos razoáveis e intensifique seu senso de propósito. A importância de ter um propósito na vida. Diversões sempre novas podem se transformar em vícios e levar à deterioração da saúde e capacidades mentais. Para obter níveis mais profundos de prazer, é necessário aprender a se limitar e buscar experiências mais profundas em vez de estimulação excessiva. A busca por dinheiro e sucesso pode levar à falta de propósito e à alienação de si mesmo. A atenção e a fama nas redes sociais podem levar a uma busca constante por mais atenção, levando à alienação e perda de identidade. O cinismo e a falta de propósito podem ser uma forma de se proteger do medo de tentar e fracassar. É importante buscar o sublime e encontrar propósito e sentido na vida, sem cair na atitude cínica e preguiçosa.